Academia Corpo em Movimento. Restaurante Engenhos Gourmet. Açaí Bis. JMR Material de Construção. Restaurante Carne na Brasa. Estamos aqui na BR-230, pista essa que dá acesso à cidade de Campina Grande. Aqui, policiais do 7º Batalhão de Santa Rita encontraram dentro da mata um veículo provavelmente roubado. Nossa equipe vai adentrar dentro da mata e mostrar onde foi encontrado e como foi encontrado este